Corujinha, hoje a gente tá aqui no Jurassic World pra procurar um dinossauro híbrido e tentar capturá-lo ou eliminá-lo. O único problema é que tem uma galera procurando ele e uma galera que morreu procurando ele. Então, tipo assim, fica de olhos abertos, Corujinha, porque não, o dinossauro é perigosíssimo. Ele pode estar em qualquer lugar. De onde você tirou da sua cabeça que a gente vai conseguir capturar esse dinossauro híbrido? Se os soldados do Jurassic World não conseguiram... com algum tipo de caquinha na cabeça? Ah, qual é, Coruja? Você já viu o filme Jurassic World? Os policiais do Jurassic World, ou melhor, os caçadores que trabalham no Jurassic World, os funcionários, são tudo meio burrinho, sabe? Eles sempre fazem as mesmas besteiras e nós somos inteligentes, cara. A gente sabe caçar monstro, é a mesma coisa. Se eles são burros, a gente é o quê, então? Ah, eu não sou tão burro como eles, você talvez sim. Tá, é o seguinte, fica atrás de mim, Corujinha, porque se a criatura... Você ouviu isso? Não, tô com cera no ouvido. Eu vou falar pra você, hein? Tá meio entupido porque eu tô usando muito fone de ouvido, aí cria essa cera. Eu não sei se foi um dinossauro carnívoro ou um dinossauro herbívoro. A gente tem que tomar cuidado, Coruja. Qualquer movimento. Nós capturamos criaturas, não dinossauros inteligentíssimos. As criaturas que nós capturamos são criaturas mais boçais, mais burras. Agora, os dinossauros, pelo que eu vi no Jurassic Park e Jurassic World, são criaturas inteligentíssimas. Não, os velociraptors abrem portas. É, os dinossauros. E as criaturas são sorrateiras. O velociraptor é bem inteligente. Bom, pô, peraí. E se essa criatura que a gente tá procurando é um híbrido que pega o DNA de Velociraptor e junta com outra coisa? Aí deu caquinha, Loki. Vamos para debaixo da terra. 7 palmos, Loki. A gente vai estar mortinho da silva. Calma, é Corujinha. Sem contar essas armas aqui, ó. Essas armas não funcionam. Não sei se você já assistiu Jurassic Park e Jurassic World, pelo que eu tô sabendo. Pelo que eu sei, né? Você é muito fã. E você sabe que essas armas aqui não são muito eficazes contra esses dinossauros por causa da carapaça da pele deles. Então acho que era melhor a gente trazer aquelas armas de caçadores que pulverizam, tem jato nuclear, não. Fica tranquilo, Coruja. É que, na verdade, nos filmes eles erram os tiros e muita gente usa a arma que é só pra tentar deixar o dinossauro dormindo, sabe? Aquela arma que tem dardos. Só que essa aqui é pra gente meter bala e matar. Só que não era pra eu ter atirado, né? Porque geralmente dinossauros têm uma boa audição e talvez agora eu tenha chamado a atenção. Agora eles sabem a nossa localização e agora nós vamos ser caçados. Tá, então vamos correr pra gente não ficar no mesmo lugar parado. Eu tô vendo que tem uma construção ali na frente. Correr pra onde? Correr pra onde? Você tem um plano, pelo menos? Eu não sei, cara. Eu acabei de ver essa construção aqui e eu fiquei curioso. Vamos entrar pra gente descobrir o que tem lá dentro. Nem parece que você assistiu o filme. No filme, basicamente, eles fazem isso pelo parque e cada lugar que eles entram tem um dinossauro diferente. Ah, mas não é que nem o filme, porque esse aqui é bom. O filme 3 é horrível. Tá, é o seguinte, Corujinha. Vamos tentar entrar nesse lugar. Pode ter qualquer coisa, então fica de olhos abertos. Isso aqui é uma construção, aparentemente, do Jurassic Park e não do Jurassic World. Olha só, tem um JP aqui. Cara, literalmente algumas coisas ainda são do Jurassic Park, tipo, a lixeira, tem alguns carros que eles encontram no meio da ilha. Tipo, é um parque que foi o Jurassic Park, é na mesma ilha, então tem restos. Ah, não atualizaram aqui, não atualizaram. É, não atualizaram, talvez a lixeira eles não quiseram trocar. Tá, vamos lá, vamos entrar, Corujinha, atrás de mim. Já tô vendo que tem a logo do Jurassic World ali, que ela é bem bonita, tem que ser passagem. Tem mato, calma, se tiver algum movimento, eu vou atirar. Calma, eu tô vendo máquinas... não tem nada. Pra cá, caixas, tem nada. Muitas caixas. Ovos, Loki, ovos de dinossauros. Caraca, é verdade. Parece que a gente tá num laboratório. Na verdade, parece não. A gente tá num laboratório. Se para, aqui que criava os dinossauros. Olha, aquelas incubadoras com os ovos. Olha que da hora, Coruja. Caraca, se você tá tão inteligente com dinossauros assim, que ovo é esse aqui, esse verde? Ah, mas aí também você quer que eu seja de vinho? Não tem como saber pelo ovo, né, Coruja? Tipo... Acho que tem, cada dinossauro tem um tipo de ovo diferente, não tem? Sim, tamanho, tudo mais, mas eu não sou especialista nesse nível, ainda mais aqui, que tem um branco, um rosado. Não dá pra saber, pra ser bem sincero. Ó, tem outros ovos aqui também, ó. Se eu fosse pra chutar, esses ovos maiores devem ser de dinossauros grandes, então talvez um galinhemimos, que é bem compridão. Parece um ovo de avestruz. Ah, no filme eles falam que eles usam ovos de avestruz, não falam? Sim, eles utilizam ovos de avestruz, porque são animais maiores, né? E eles utilizam também DNA de sapos e de alguns anfíbios e répteis pra fazer as lacunas de preenchimento dos DNAs, que eles pegando do mosquito, sabe? Do âmbar. O mosquito fica preso no âmbar, né, que é a seiva da árvore. Aí eles vêm com a agulhinha, tchum, puxa todo a seiva. Caraca! Uhum. Sem contar aquele dia que a gente foi naquela hamburgueria do Jurassic Park e vimos o cajado real com o mosquito dentro. É, e ainda comprei uma camiseta. Tá, vamos lá. A missão é encontrar o dinossauro e a gente tá fugindo um pouco do plano. Eu acho que ele não vai estar por aqui, não. Olha, Coruja,
Aqui que é onde tem os DNA já prontos, sabe? Tem até uma cena do filme que aquele gordinho ele rouba e tem vários DNAs ali, ó. Parasaurolophus, Brachiosaurus, Triceratops, Dilophosaurus. Caraca! Que incrível! A gente pode pegar um e vender na... Loki, calma aí. Calma aí. Nós somos os heróis aqui, não o vilão. É verdade, você tem razão. Mas é porque, tipo assim, isso aqui no Mercado Livre deve valer horrores. Tipo, imagina, qualquer criancinha rica queria ter um dinossauro, um Triceratops, como se fosse um pincher. O quê? Ô, Loki, tem um computador aqui passando várias imagens de dinossauros? Isso aqui significa alguma coisa? Eu acho que sim. Parece... Olha, processo de genomas. Coruja. Parecem ser dinossauros híbridos, olha ali, Stegossauro, Indominus Rex, olha, é uma junção, tá vendo aqui, ó? São híbridos! É, eu acho que é aqui que fazem uns híbridos, tá vendo aquele Stegoceratops? Parece uma junção de Triceratops com Stegossauro. Caraca, os caras estavam criando monstros de verdade. Tá, e aqui tem outro computadorzinho aqui também que tá mostrando... Ah, já entendi. Aqui mostra a ilha, né? Que é a Ilha Sorna. E mostra aonde estão localizados os dinossauros na ilha. Bom, pelo menos a gente consegue ver pra onde a gente não vai, né? Porque literalmente tem uns lugares ali que tem espinossauro, tem Tiranossauro Rex, tem Velociraptor. E aí é melhor a gente não chegar perto desses locais, porque a gente vai ter mais trabalho ainda. Além do híbrido solto, ainda vai ter outros dinossauros carnívoros atrás da gente. Bom, é o seguinte, Coruja. Eu vou dar uma olhada em tudo aqui. Aproveita e faz a averiguação, sabe? Averiguação? Você quer que eu dê uma averiguada na área? Sozinho? É, sozinho, cara. Qual é? Você tem uma arma. Qualquer coisa, atira e grita. É, eu acho que é melhor gritar e depois atirar, porque assim eu falo pra você que tem que... Também serve. Atira, grita ou grita ou atira, tanto faz. Tá, deixa eu tentar ver o que tem aqui. Olha, tá meio gelado aqui, parece um freezer. E tem vários negócios da Engine. Engine não é aquela empresa que trabalha no Jurassic World? Mas Loki, foi muito rápido. Loki, o que, Loki, que foi? Ele, Loki, você encontrou ele? Pelo amor de Deus, tem uma criatura aqui, Loki. É só dizer pra atirar que eu atiro. Qual é, Coruja? Esse aqui é um anquilossauro bebê. Caramba, que fofinho. Anquilossauro, toma cuidado, Loki, ele pode comer a sua cabeça. Cara, esse aqui é um dinossauro herbívoro, Coruja. Parece que você não leu o relatório de Divin. Olha, ele saiu correndo. Lógico que você assustou ele com essa pança. Não assustei ele não. Eu acho que foi alguma coisa que assustou ele. Deve ter sido a sua cara, talvez o seu grito também. Você gritou, você deve ter espantado ele. Mas ele só correu quando você chegou perto, Loki. Cara, qual é? Dá pra ver que aquele dinossauro não é um dinossauro carnívoro. Não sei por que você gritou. Você não consegue ver pela boca? Tipo, dinossauros herbívoros não têm dentes afiados. Muito raro, até alguns têm, mas tipo, não são todos. Tipo, eles comem planta, sabe? Então eles não precisam de ter dentes afiados. E o dinossauro que a gente tá procurando é carnívoro, então tem dentes afiados. Sem contar também que a descrição que eu recebi... Então, se tem um herbívoro, tem um carnívoro caçando um herbívoro. Será que foi isso que ele correu? Cadê a mãe dele? Será que a mãe dele foi atacada? Ele veio de lá de cima. De lá de cima, ele veio dali. Calma, Coruja, a gente não pode subir ali, porque pode ser que o dinossauro só tá só esperando pra dar o bote. Vamos tentar dar a volta na montanha. O golpe da sorrateira da cobra cascavel, Loki. Toma cuidado, Loki. O golpe da sorrateira cobra cascavel, acho que não é isso que ele vai fazer, não, pra ser bem sincero. Tá, vamos vir por aqui. Se ele veio de lá, pode ser que a gente consiga dar a volta... Não, por aí não, tem uma grade ali, olha, parece uma jaula aí, tá aberta. E parece que ela tá quebrada. Bom, eu não sei você, mas algo tá me chamando pra ir lá. Não, peraí, chama não, que é a morte, né? Só se for a Dona Morte, porque chamando você pra ir numa jaula aberta de dinossauros num parque de dinossauros antiguíssimo e sem nenhum tipo de proteção com soldados mortos por criaturas híbridas, você tá ficando maluco da cabeça? Você deve ter minhoca na cabeça, ó. Ou talvez até um amendoim, ou talvez até o cérebro do Homer dos Simpsons, ou até pior. Coruja, para de falar isso. Não deve ter nada na cabeça. Você tá gritando, vai chamar a atenção dos dinossauros, qual é? É lógico, cara, você parece burro. Que parece burro? Eu pareço burro, eu sou inteligente. Eu quero ver se você realmente me escuta de verdade, porque uma ideia dessa só pode sair de uma boca a boca. A gente tá entrando numa área que pode ser a jaula de qualquer dinossauro. Fique quieto. Ai, pior ainda. Coruja, tá vendo aquilo ali em cima? Ai, parece ser um alimentador de dinossauros carnívoros. Eles prendem as vacas, as carnes e colocam ali, sabe? Tá legal, então a gente já sabe que a gente não pode entrar aqui. Vamos dar a volta. Na verdade, a gente pode entrar aqui. A gente não tá procurando um dinossauro carnívoro e a jaula tá quebrada. Então, com certeza, o dinossauro que a gente tá procurando passou por aqui. Então, a melhor hora de procurar um dinossauro carnívoro é entrar numa jaula que tenha dinossauros carnívoros. Aqui tava lembrando muito aquela cena do Jurassic Park. Do Jurassic Park 1, não é? Quando o T-Rex sai pela grade e derruba o carro das crianças. Mas aqui não tem a estrada de carros, então não é aqui. Pode ficar tranquilo. E não tem também aqueles pinheiros ali na frente.
A gente tá na parte do acampamento de Jurassic World, cara. Bom, é o seguinte, Corujinha. Vamos lá, vamos procurar. É o seguinte, o quê? Pera aí, a gente vai realmente entrar aqui? É, já entrou. Melhor você ficar quieto. Calma aí. Pega, pega. O que eu falei pra você ficar quieto? Para! Para de gritar! Você para de tirar, cara! Qual é? Vai chamar atenção! Eu tô tentando assustar a criatura, ela deve estar por perto! Não, você não tá assustando a criatura, não! Você tá chamando a criatura pra vir pra cá! Dá pra você ficar quietinho? Eu tô chamando com a minha arma de fogo! Deixa ela chegar perto, Loki, que eu taco fuego nela! Calma, eu tô vendo pegadas aqui! Parece pegadas de um bípede, porque se fosse um quadrúpede, teria um 4, né? Porque são 4 pegadas. Só que um bípede teria duas. Gente. Então pode ser um T-Rex. Mas pelo tamanho da pegada não é um T-Rex. Porque um T-Rex tem um pezão bem grande. Então talvez pode ser um Carnotauro. Um Carnotouro. Ou pior, pode ser também um Herrerasauro. Também que não é tão grande. Pode ser também um Velociraptor, um pouco maior. O quê? Eu não faço a menor ideia do que você tá falando. Você não sabe os nomes das espécies que eu tô falando? Não, eu só tenho medo de dinossauro por serem dinossauros. São tudo dinossauros agressivos. Pode ficar tranquilo que eles dão medo. Ai, tá. Então não é pra mim ficar tranquilo, né, Loki? Tem uma parte quebrada aqui também pra cá, Coruja. Olha isso. Ai, tem mais pegadas. Mais coisa da Indin. Mas pera, tem várias jaulas aqui. Parece que eles... a Indin provavelmente estava capturando os dinossauros pra levar pra outro lugar. Fiquei sabendo de um plano de fazer um parque na cidade. Bom, eu acho que eles não conseguiram. Isso não vai dar muito certo, né? Pera. Coruja, tem sangue aqui. Pera, Loki. Isso sangue. É sangue. Então, um dinossauro atacou alguém aqui. Não tem nada nas caixas. Nada, as caixas estão vazias. Mas você jura que não tem nada nas caixas? Dá pra ver que não tem nada nas caixas? Não, cara. Ali atrás tem umas caixas. Eu achei que tinha algum tipo de ferramenta. Pensei que você tava falando das jaulas. Tipo, literalmente não tem nada nas jaulas. Pera, você escutou esse barulho? Eu acho que veio. Se esconde, Coruja. Tá vindo lá da frente. Eu acho que sim. Calma, Coruja. Pode ser o dinossauro, cara. Tá vindo da nossa esquerda. O quê? Tá vendo alguma coisa? Oh, meu Deus. Loki. O quê? Tá vendo o quê? Lá no fundinho. Ai, calma. Coruja, eu acho que é aquilo. Sai daí, cara. Vem pra cá, pra trás. Ai. Cala a boca. Eu acho que é ele que a gente tá procurando. Aquele ali, sem dúvida, é um dinossauro carnívoro híbrido. Por quê? Ele é muito diferente e tem dentes afiados. Ele tá procurando alguma coisa. Cara, olha a patinha dele. Só que ele é maior que um Velociraptor e parece ser mais agressivo também. Parece ser um dinossauro. Uou! Calma. Não faz movimentos bruscos. Eu acho que ele não sabe onde a gente tá. Fica quieto. Ele tá andando pra lá. Caraca, velho. Ele é bonito, né, velho? Apesar de ser assustador. Não é nada bonito, ele é feroz e mais assustador do que as criaturas. Ele tá subindo nas montanhas, volta pra cá. Ai, fica atrás da grade. Calma. Ele tá olhando pra cá. Atrás. Esconde. Eu tô atrás das grades. Calma. Uou, ele tá com alguma coisa. Atacou o quê? Atacou o quê? Eu não sei, ele atacou com uma coisa, mas ele foi pra lá. Coruja. Meu Deus do céu, você viu o tamanho dele, cara. Ele era gigante, eu tava vi, caçando eu a gente. Vi. E sem dúvida nenhuma, é aquele dinossauro que a gente precisa capturar ou matar. A descrição não era bem clara, né? Tava escrito capturar ou eliminar. Mas eu acho melhor a gente eliminar, porque aquela cara, aquele bicho parece ser muito assustador e é melhor a gente não tentar capturá-lo. E ele é híbrido, ele não deveria estar vivo, cara. É verdade, né? A gente tá brincando de Deus, se você parar e pensar. Bom, ele parece ser um complemento de voz rápido com outros dinossauros. Pelo nome que eu tava vendo no relatório, eu acho que era alguma coisa Indoraptor. Acho que era Indoraptor. Alguma coisa Indoraptor. É, Raptor! Velociraptor, é verdade. Tem tudo a ver, cara. Indoraptor. Tá, ele subiu. Vambora. É verdade, carrega, cara. Já a arma, Coruja. É verdade. Já deixa ela carregadinha. Deixa eu carregar, deixa 30 balas aqui. Deixa eu ver também a outra arma, já tá com 30 balas. Já fica com os dois carregadinhos, porque agora é a hora do combate. É, hora do combate? Loki, pra dizer a minha verdade, tá na hora da caça. E ele está nos caçando. Porque se você acha que ele é bom o suficiente de não saber que nós estamos... Se ele tá nos caçando, por que ele não viu a gente? Na verdade, nós estamos caçando ele, Coruja. E ele vai estar aqui agora! Pera, por onde ele foi? O que? O que impede dele saber que a gente tava atrás das plantas e ele tá fazendo uma armadilha? Agora eu fiquei com medo. Eu acho que agora ele tá caçando a gente de verdade, porque não era pra ele estar exatamente aqui agora. Tipo, ele atravessou a montanha. Ou será que ele correu, foi pra lá pra frente? Não sei, ou pra lá? Caraca, mano, por onde ele foi? Tá vendo alguma coisa, Coruja? Eu não tô vendo nada. Vai, você tem esses olhos grandes e não tá vendo nada. Loki! Ouviu o quê? Ali na frente? Aonde? Ué,
Como ele tá cauda aí? Cauda dele. A eu cauda tô, dele, cara. Eu tô vendo a cauda dele também, eu tô vendo a cauda ele dele. Ele tava atrás da gente e agora tá lá em cima esperando só pra... Tá, mas pelo lado bom, acho que ele não viu a gente, porque se ele tivesse visto, ele já teria atacado. Tá, vamos tentar dar a volta aqui. Crujinha, já tá com a arma carregada, né? Eu tô com a arma carregada, mas você vai adiantar muito. Fica com a arma no pente aí, porque a gente vai ter que atirar nele, não tem jeito. Tá. Dinossaurinho. Uhul. Olha a caudinha dele. Caraca, ele tem uns detalhes em laranja. Ele é bonito demais. Interrupto. É, você tá conversando com ele, cala a boca. É, eu acho que ele não viu a gente. Um tiro na cabeça. Olha, é a carinha dele. Eu vou acertar no olho dele, coruja. No 3 a gente atira. Tá. Um, dois, três! Atira! Ai, coruja! Meu Deus do céu, meu Deus do céu, tá vindo pra cima da gente, carrega! Vai! Atira nele! Corre pro meio do mato! Calma, caraca, calma, caraca. Ele tá atrás da gente! Ai, meu Deus do céu! Se esconde na árvore! Ele tá vindo! Eu vou escalar a árvore! Escala alguma coisa, coruja! Cadê ele? Ele tá ali, procurando a gente. Cadê? Deixa eu ver. Ele tá paradinho, aproveita que ele tá paradinho! Atira! Vai! Ai, ele tá tentando me pegar, coruja! Ai, meu Deus, sai de mim! Eu tô tentando, cara, mas eu tô em cima da árvore. Se eu descer, ele vai me abocanhar. Ai, caraca. Tô recarregando. Ai, eu tô caindo, não tô conseguindo me segurar. Sai daí, Loki! Eu tô tentando. Eu tô atirando, mas ele não morre. Aqui eu falei pra você, a carapaça dele é muito grossa. As balas não vão entrar no corpo dele. Calma, eu caí. Ai, ele me atacou. Ai, cara, ele pulou em cima de mim. Ele pulou em cima de mim, coruja. Pelo amor de Deus, corre. Eu tenho agarrada dessa na cabeça, a gente acaba morrendo, cara. Olha o tamanho das garras dele. Ai, meu Deus do céu, essa garrada não. É muito maior do que qualquer dente de todas as criaturas que a gente já viu, cara. Calma. Vai, atira nele! Meu Deus, eu tô atirando, cara! Meu Deus do céu, cara, ele não morre! Será que tem alguma abertura? Coruja, tem uma entrada aqui! Será que dá pra gente passar? Não dá pra gente passar! Deu! Vem cá! Cadê você? Ai, meu Deus do céu! Vem pra cá, que eu acho que ele não passa! Caraca, ele tá se esquiando! Ai, caraca, logo socorro! Vem pra cá, que ele é muito grande! Aí a gente atira aqui! Boa, ele não consegue passar! Boa, coruja, vamos aproveitar que a gente tá do outro lado da jaula! Somente bala nele agora! Não para de atirar! Meu Deus, olha os dentinhos dele tentando pegar a gente! Não vai pegar a gente! Ele não volta! Ele é realmente muito poderoso! Nossa, velho, ele tá aguentando vários tiros, velho! Como assim? Era pra ele ter morrido, cara! Tem granada? Você tem alguma coisa? Ele não morre! Meu Deus do céu! Eu tenho um pulverizador de criaturas, só que eu não sei se vai funcionar nele! Então taca logo o pulverizador... Como é que é o nome? Sei lá... Pulverizador de criaturas, você é burro! Isso aí mesmo, taca logo nele então, cara! Olha o jeito! Sai de perto, Loki, sai de perto! Eu tô escondido! Eu tô com o portátil, eu não sei se vai funcionar, mas ok! Boa! Ai, cara, não tem como ser um dinossauro, a carapaça dele é bem grossa! Nossa senhora, mesmo com o pulverizador ele não morre, cara! Toma no olho! Caraca, ele desviou! Vai, acerta ele! Aproveita que ele não consegue passar pela grade, ele tá tentando quebrar! Mas ele não consegue! Ele não tá conseguindo! Eu tô tirando! Nossa senhora, deixa eu recarregar de novo! Cara, deve ter usado já 3 pentes! Eu só tenho 26 balas dessa arma! Eu tenho só 26 balas dessa arma! Boa! Vai, ele tá indo atrás de tu! Logue! Vai! Ele tá do lado, ele paralisou! Boa! Ele tá fugindo! Eu acho que sim, né? Você tá... Vai, ele tá querendo me pegar, parece, velho. Tô carregando de novo. Ai, meu Deus, você tá vindo pra minha direção. Ai, meu Deus do céu, ele não morre. Ele não morre, cara. Que criatura é essa? Qualquer criatura teria sido pulverizada. Por que ele não morre? É, o Indoraptor, né, cara? Falou que é um dinossauro híbrido com uma carapaça fortificada, sei lá. A gente não sabe o que, deve ter nesse dinossauro. Deve ter DNA de, sei lá, mano, de tartaruga da Indonésia. Que tem o casco mais duro e impenetrável do mundo. Eu não sei. Eu tô recarregando. Calma. Coruja, cuidado, ferrou. Loki. Minhas balas estão acabando. Literalmente, não tenho mais nada. Cara, eu acho que eu devo ter o quê? Eu tenho mais 3 pentes, não tenho mais nada. Calma. Tá, Loki. Tô sem só mais 7 balas, mais 13. Eu tenho poucas balas. Eu vou tacar algumas granadas nele. Sai de perto. Então taca logo, cara. Literalmente, taca agora! Logo. Boa. Mais uma. Taca logo nele. Agora, aí. Matou. Nossa. Nossa, com a granada a gente conseguiu. Caraca, tô muito cansado. Eu tô cansado de verdade, cara. Nossa senhora, cara. E eu acho que com esse barulho todo a gente deve ter atrás dos outros dinossauros. E pior, eu tô sem bala, tô sem munição. Se aparecer um Tiranossauro Rex aqui, eu tô ferrado. Toma, se aparecer um Dominus Rex, eu tô ferrado.
Se protege com ele. Tá, beleza, obrigado, Corujinha. Vambora daqui o mais rápido possível. Nós completamos a missão. Vamos pegar o nosso dinheiro. Porque dessa vez a gente veio como se fosse um caçador de recompensa. Você tá falando que a gente veio como mercenários? É, exatamente. Eu recebi um e-mail falando: ah, vocês gostariam de caçar dinossauro, já que vocês caçam criaturas. Você sabe que a gente não faz esse tipo de trabalho, né, Loki? Ah, eu faço. O dinheiro é bem bom. Tá, vamos embora daqui. Vambora, antes que o dono do Jurassic World veja a gente, porque provavelmente quem contratou a gente não deve ter sido o dono, né? Deve ter sido por baixo dos panos, então... Cara, eu juro pra você, se eu tivesse morrido por esse trabalho, eu te mataria! Ah, mas aí você teria morrido, não teria tempo de me matar. Eu te mataria depois de estar morto, só com a raiva que eu tô agora, cara. Ah, eu juro pra você que eu morreria duas vezes. Você não conseguiria me matar, porque você já estaria morto. Não tem como morto matar um morto. Eu voltaria à vida só pra te matar, cara. Isso é impossível, não tem como você voltar à vida. Cara, para de criar coisas que não existem. Vambora, antes que alguém pegue a gente aqui com as armas e matando os dinossauros híbridos.